coração agora, vou falar de coração. É, quando a gente vai fazer um produto, a gente lança o que a gente gosta. E, pô, eu gostei muito da base. A base é a única que eu uso, eu amo essa base. Na minha pele ela fica incrível. Eu saio, ela dura o dia inteiro, do jeito que eu faço. E aí depois é, tipo, uma pessoa falar que não gostou e virar tudo o que virou por causa de um comentário de uma pessoa, eu acho que as pessoas teriam que experimentar e cada um dá seu feedback, mas, tudo bem. Eles que tentaram difamar, eu acho que Deus é a lei do retorno, sim, né? Claro. Tu planta o bem, colhe o bem, eu acho, né? Que, eu acho que toda crítica construtiva é bem-vinda. Sim. E é tudo bom bem, pra é gente isso que crescer, faz crescer. É isso. Mas só que se aproveitar de uma situação pra poder... Potencializar e crescer em cima disso não dá, é então. Sei lá, ainda tudo bem. E cada um tem a sua opinião sobre. É. Agora o que acontece, as pessoas dizem, ai, você não vai se pronunciar não, o quê? Você não fez nada de errado. Eu gosto da base, eu uso a base todos os dias. Se tivesse causando alergia, alguma coisa assim, ok. Eu uso a base, eu gosto da base, eu amo a minha base. Pra mim, a minha base é a melhor do mercado, porque eu só uso ela. Só tem ela. E ponto, vai fazer o quê? Mais...